estão preparados para a maior edição da Festa do God Rei? Em 2024, estamos comemorando 25 anos de história do maior festival de caprinos e ovinos do Brasil, celebrando a nossa Hollywood nordestina e o potencial do nosso povo. O nosso festival exibe tudo o que Camaceiras tem de melhor, como a nossa gastronomia, nosso artesanato em couro com destaque, nossa diversidade cultural e a criatividade do nosso povo. Arte que se transforma em acolhimento, alegria e sorriso no rosto. E vamos de notícia boa, que a gente sabe que vocês estão ansiosos para saber quem são as principais atrações do evento. Já na quinta-feira, começamos com Mesh Willy e Jairo Madruga. Na sexta-feira, se apresenta em nosso palco principal o forró estilizado de Felipe Santos e trazendo as raízes regionais, Santana, o cantador. Vontade de passar na tua porta, vontade de bater no teu portão, vontade de pedir um copo d'água e assim poder tocar na tua mão. No sábado, o forró começa cedo, com shows de Lúcia Lemos, forró universitário, forró do Bode Rei, o repertório atualizado de Jefferson Arretado, Jota Show e forrozão Chapéu de Palha. E a banda preferida do Brasil, Magníficos. No domingo, último dia de festa, começamos com Douglas Leão, Berinho Lima, Kleber Lemos, Samara Costa, a garota mais apaixonada do Brasil, Gil Mendes. E fechando o nosso último dia, o